Quando nós droneiros não temos uma história para contar, simplesmente ligamos nossos drones e saímos voando sobre paisagens que nossos gostos classificam como lindas. A gente sabe que nem todo mundo vai concordar, pois cada um tem a sua forma de classificar o que é bonito e o que é feio, o que é interessante e o que não é. Por isso que me contento em ter uma baixa visualização nos meus vídeos. Nem tudo que é belo para uns é para outros. Eu, por exemplo, contemplo essas paisagens como se fosse meu paraíso. Nem me importo se elas contam a história. Esse visual me basta como atrativo. Se você pensa como eu, curta comigo. Se pensa diferente, receba meus respeitos e meus agradecimentos por ter pelo menos aberto o vídeo. Quando eu era criança, ouvia do meu avô que dizia: mais vale um gosto do que sete vinténs.